porque sim, eu voltei com o diário do emagrecimento barra reeducação alimentar. E, gente, eu gravei essa semana que se passou aí pra vocês, tá? Eu gravei a minha alimentação, um pouquinho da minha rotina com os meus exercícios na academia. Já quero adiantar aqui no começo do vídeo que eu não faço dieta, tá bom, gente? Eu gravei um vídeo falando mais sobre isso. Se você quiser dar uma olhadinha e assistir, vai estar aqui em cima no card. Mas eu não faço dieta, eu não me privo de comer as coisas que eu gosto, tá bom, gente? Nesse vídeo e nos outros que eu vou postar aqui pra vocês sobre a minha reeducação alimentar, é o jeito que eu escolhi fazer, tá? É o jeito que eu me dou bem, que eu vi que dá certo pra mim, tá bom? Porque antes eu fazia dietas muito restritivas, me privava de comer tudo que eu gostava e não dava certo, tá? Eu sempre desistia no caminho. Então, eu escolhi fazer desse jeito e tem dado certo, eu tenho visto resultados, tá bom? E eu espero que vocês gostem de assistir, de acompanhar mais uma semana, tá bom? Porque agora eu voltei com tudo. E eu tô muito focada, gente, e quero muito compartilhar com vocês, tá bom? Essa minha nova rotina de vida, tá? De alimentação. Então, antes da gente ir para o vídeo e eu mostrar pra vocês como que foi a minha semana, eu quero, por favor, gente, pedir o like pra vocês, porque o like é super importante. Se inscreva também no canal pra gente chegar logo aos 500 mil inscritos e também pra você não perder nenhum conteúdo que eu posto aqui no canal. E vão lá me acompanhar nas redes sociais, tá, gente? Por lá eu sempre interajo com vocês, mostro também um pouquinho da minha alimentação, converso mais com vocês no dia a dia. Então vão lá me acompanhar nas redes sociais, tá bom? Eu vou deixar aqui embaixo no bloco de informações. Agora, vamos lá para o vídeo, gente, da minha semana. E já já eu volto para finalizar e conversar mais um pouquinho com vocês, tá bom? Então vamos lá. Gente, o diário do emagrecimento voltou, né? E eu estou muito feliz, gente. Vou compartilhar com vocês minha semana, né? Minha alimentação, minha rotina de exercícios na academia, tá, gente? E eu espero que vocês gostem de acompanhar esse vlog. Eu estava com saudade de gravar minha rotina pra vocês. Hoje é segunda-feira, gente. É 6 horas da manhã. Tá vendo minha cara inchada? Acabei de acordar. Eu vou começar a fazer academia agora na parte da manhã de novo, né, gente? Antigamente eu fazia academia cedo. Eu tava fazendo academia na parte da noite, é agora, né? Só que não tava dando muito certo, gente. Tava com pouca disposição e também tava muito corrido pra mim, né? Então eu acho que vai ser melhor eu fazer agora na parte da manhã, que eu já acordo, né? Com a mente vazia, vou treinar, né? E eu acho que vai ser melhor. Eu vou fazer um teste e depois eu conto pra vocês. Eu fui treinar sábado de manhã e eu amei, sabe? Eu achei muito gostoso, bem melhor do que a noite. E também a noite é muito mais cheio na academia, né? Mas enfim, gente, eu vou começar a fazer academia agora de manhã. Já estou até com a roupa, ó. Já coloquei minha roupinha aqui. E, meus amores, eu vou treinar de manhã em jejum, tá bom? Pelo menos hoje eu tô indo em jejum. Eu fui sábado também, não passei mal. Foi a primeira vez que eu tinha treinado em jejum e eu gostei bastante. Eu pensei que ia passar mal, ficar meio fraca, mas não. Me senti bem. E tomando água, né? Lógico, só tomando água. Então hoje, segunda-feira, eu tenho que treinar também em jejum, tá? Se algum dia eu for pra academia e eu tiver comido alguma coisa, eu mostro pra vocês também, tá, gente? Lógico. Mas hoje eu tô indo em jejum. A única coisa que eu vou tomar antes vai ser a minha vitamina, tá, gente? O Elovita Hair, que é um suplemento capilar e eu tomo ele em jejum, então eu vou tomar ele com um copão de água, tá bom? A única coisa que eu vou tomar vai ser água. E eu tô até falando meio estranho, gente, porque eu acabei de acordar, tô meio lenta ainda, sabe? Meu corpo não acordou. Mas enfim, gente, eu vou tomar aqui minha vitamina e partiu a academia, tá bom? Vamos lá.
Mores, já cheguei em casa, né? Já treinei e tô toda descabelada, olha isso. Enfim, gente, agora eu vou preparar o meu café da manhã, tá? Porque eu não tomei café, né? Como vocês sabem, eu não tô com muita fome para falar a verdade. Mas eu já vou comer, né? E eu vou mostrar para vocês o que eu vou comer, tá? Eu vou preparar aqui e já volto para mostrar. Bom, meus amores, o café da manhã vai ser pão com ovo, né? O pãozinho integral, ovo mexido e 2 fatias de melancia. Bom, meus amores, agora são umas 1 hora da tarde, eu vou almoçar. Meu almoço hoje, gente, vai ser bem simplesinho, mas muito gostoso. Vai ser banana, que eu amo comida com banana, arroz, feijão, ovo cozido e salada de alface e cenoura ralada, gente. Gente do céu, sabe aquele cochilo de 3 horas? Gente, depois do almoço eu capotei, capotei real. E eu acordei já tem um tempinho, né? Agora vai dar 7 horas. Eu tô preparando a minha comida, na verdade, meu lanchinho, né? Que eu vou comer. E vai ser a minha última refeição do dia. Tá, meus amores? Eu vou começar a fazer jejum intermitente. Eu já fiz jejum intermitente algumas vezes, né? E eu acho muito bom, gente, porque além de ver resultado rápido, eu sinto que o meu corpo reage super bem, sabe? Nos 2 primeiros dias é um pouco mais difícil porque eu fico com um pouco mais de fome, né? Mas eu vou tentar fazer jejum intermitente essa semana. Não sei se todos os dias, né? Mas eu quero voltar a fazer o jejum intermitente. São vários benefícios, né? Vários nutricionistas indicam fazer o jejum. E eu quero fazer porque eu gosto, né? E eu também quero dar uma desinchadinha a mais, quero perder mais uns quilinhos aí, quero secar, na verdade, né? Perder um pouco mais de barriga. E é isso, eu vou preparar aqui o meu lanchinho, né? A minha última refeição do dia e vou mostrar pra vocês o que que eu vou comer. Olha, meus amores, minha última refeição do dia vai ser suco detox e torradinha de pão integral, tá? Eu torro na frigideira mesmo. E é isso. Bom dia, terça-feira. Gente, eu estou aqui na academia. São 6h30 da manhã e eu já estou aqui me aquecendo. Estou fazendo bike, ó. E hoje vai ser treino de perna, gente. Ontem foi de superiores, né? Hoje vai ser inferiores, treino de perna. E eu vou ver se eu consigo mostrar um pouquinho pra vocês, tá bom? Então, bora lá. Gente, já cheguei da academia. Na verdade, já tem um tempão que eu cheguei da academia. Já são 10h15 da manhã, mais ou menos. Eu já estou há 14 horas, não, 15 horas em jejum. Gente, tô morrendo de fome, viu? Eu cheguei em casa, ó, já coloquei uma hidratação enquanto eu arrumava a casa para dar o horário, né? Porque eu tava querendo fazer mais ou menos umas 14 horas hoje de jejum. E eu tô fazendo 15, na verdade, né? Que eu acabei me empolgando aqui. Enfim, tô morrendo de fome, já tô preparando o meu café da manhã, né? E de jejum. E eu vou mostrar pra vocês o que eu tô preparando. Eu tô fazendo uma omelete com cebola e tomate, que eu amo. E eu estou fazendo na frigideira mesmo. Eu tenho omeleteira, mas eu fiquei com preguiça e eu tô fazendo na frigideira mesmo. E vou comer fruta, tá? Então pera aí que eu vou mostrar pra vocês. Olha só, gente, a minha omelete. Olha o barulhinho. Tá acabando de fazer aqui e daqui a pouco, quando estiver pronto, eu mostro, né, pra vocês prontinho. Prontinho, gente, olha só meu café da manhã de hoje, de terça-feira. Eu vou comer um abacaxi, eu dividi ele ali, mas é um abacaxi, né, uma rodela. E melancia também, que eu amo. Eu vou comer isso de fruta. E a minha omelete, que eu tinha mostrado pra vocês, gente. Olha só que lindo, tá até saindo fumaça. Hora do almoço, meus amores, e eu vou almoçar esse aqui, ó. Arroz, feijão, filé de frango e salada de
Alface com cenoura. 7 horas da noite, meus amores. E essa daqui é a minha última refeição. É, eu comprei, gente, na padaria esse lanchinho natural. Ele é com pão integral, presunto e queijo, salada de tomate, né? E de alface. E eu vou também tomar esse suquinho aqui de laranja natural também. Eu vou experimentar e depois eu falo pra vocês se eu gostei. Eu nunca comi esse lanchinho, mas eu sempre via vendendo na padaria aqui onde eu moro. E eu fiquei com vontade de experimentar. Então vamos ver se é bom. É muito gostoso, gente. Muito bom. Amei. Quarta-feira, meus amores, e nós já começa o dia como? Na academia, treinando o braço. Gente do céu, hoje o treino tá fogo, viu? Hoje eu não vou conseguir mostrar muito pra vocês, não, porque eu quero treinar logo e ir pra casa. Mas hoje eu tô treinando superiores de novo. Amores, acabei de chegar da academia e hoje eu cansei. Bom, eu estou fazendo 14 horas de jejum, né, gente? Como vocês sabem. Acho que eu falei, né? Tô fazendo 14 horas de jejum essa semana, né? Comecei a fazer jejum intermitente. E agora são 8h20 da manhã. Ou seja, eu não posso comer ainda. Eu vou comer só 10 horas. Estou com fome, mas vou aguentar, né, gente? Até 10 horas aí. Falta pouquinho para completar. Então eu tô aqui me hidratando, gente. Tô tomando bastante água. E é isso, vou arrumar minha casa, vou fazer minhas coisas, e aí quando for 10 horas, eu mostro pra vocês o meu café da manhã de quarta-feira, tá bom? Então já volto. Amores, esse daqui vai ser o meu café da manhã, tá bom? Vai ser 2 bananas e aveia, e eu coloquei também um pouquinho de leite em pó. Amores, olha só quem me arrastou pra feira. Gente, a Abner queria almoçar pastel hoje, né? E eu tipo, não sou boba nem nada, também fiquei com vontade. E viemos na feira, gente. E aí eu vou mostrar pra vocês o que eu vou comer, tá bom? Eu vou tomar um caldo de cana, gente, porque eu amo comer pastel com caldo de cana. E o Abner pediu uma coca, tá? Mas eu prefiro caldo de cana, gente. É uma delícia, bem geladinho. Amores, e olha só o meu almoço, um pastelzinho de carne seca com queijo, gente. Eu amo pastel de carne seca. Olha só o tamanho dele. E é isso. Bora comer, gente. Tô morrendo de fome. Amores, última refeição do dia e a minha janta. Vai ser salada de repolho com tomate e sobrecoxa, tá? Eu não tô com tanta fome, então eu vou comer só isso daqui mesmo. Olá, quinta-feira! Gente, hoje eu acabei nem indo pra academia porque de manhã eu estava meio indisposta, sabe? Eu tava com muita cólica. Estou naqueles dias, né? E aí hoje eu não tava muito bem, né? Aí eu acabei nem indo pra academia. E eu estou, né, gente, fazendo jejum intermitente, como vocês sabem. A minha última refeição ontem foi um pouco mais tarde. Então agora são 2 horas da tarde e eu estou entregando, né, gente? Vou comer agora, vou entregar o meu jejum e vou comer uma banana, tá? Eu não tô com muita fome, tô tomando bastante água. Então é isso, eu vou comer uma banana e eu fiz o jejum de 14 horas, como vocês já sabem. Tá bom, então? É isso. Depois eu volto aqui e posto meu almoço para vocês. Almocinho de hoje, meus amores, vai ser arroz, feijão, filé de frango e salada de repolho com tomate. Última refeição do dia, meus amores, vai ser suco de laranja natural. Eu esqueci o nome desse negócio, gente, mas eu vou deixar aqui na tela para vocês. Mas é como se fosse um pão de queijo, só que em formato diferente. Tá vendo? Aí eu vou comer esse daqui. Última refeição. Sexta-feira, meus amores, e o café da manhã vai ser 4 torradas integral com requeijão e chamate. Hora do almoço de sexta-feira, meus amores, e eu vou comer arroz, feijão, filé de frango, saladinha de tomate e de repolho e também uma bananinha. Amores, estou por aqui. E hoje, gente, por incrível que pareça, eu não vou comer uma besteirinha, né? Mas eu vou comer o quê? Banana. Com leite em pó e aveia, né? Depois do almoço eu não senti fome e tô comendo só agora à noite mesmo, gente. Só tomei água e agora eu vou comer isso daqui.
Meus amores, sabadou por aqui e eu vim encerrar, tá, gente? É esse vlog, tá, da minha semana, da minha alimentação, da minha rotina. Esses últimos 2 dias eu não consegui ir pra academia mesmo, gente. Eu estava indisposta, estava com muita dor de cabeça, não sei porquê. Na verdade, eu acho que é PC, né? Deve ser por conta que eu estou naqueles dias, né? Eu fico um pouco mais sensível, tem mês que eu fico bem mais. Esse foi um deles, né? Normalmente eu não sinto dor de cabeça, não sinto cólica forte, né? Mas eu tava sentindo muita cólica, dor de cabeça, né? E aí eu preferi não ir, respeitar o meu corpo. Acabei também nem fazendo treino em casa, nem nada. Hoje é sábado, eu acho que eu vou fazer um treino em casa, né? Porque eu tô sentindo falta, já vou fazer um aerohit aqui. Mas enfim, gente, essa foi a minha semana. Eu espero que vocês tenham gostado, né, de assistir, de acompanhar. Eu gravei com muito carinho pra vocês, como vocês viram. Eu dei uma deslizada aí no meio da semana, né, comi besteira, mas tá tudo certo, vida que segue, eu voltei pra minha rotina e é isso que a gente tem que fazer, tá bom? Se por acaso você, uma quarta-feira, comi um pastel, igual eu comi, né, comi um pastel, agora já era, vou comer besteira pro resto do dia. Não, gente, tá, se você tomou seu café da manhã, aí vai comer um bolo, comer um pastel. Não enfia o pé na jaca durante o restante do dia, não, tá bom? Tenta manter firme na próxima alimentação. Volta à sua rotina normal. E é isso que eu tenho feito e eu tenho visto o resultado. Tá dando certo. E eu tô, gente, me amando. Claro que ainda não cheguei no meu objetivo, né? Mas eu já tô me sentindo muito melhor e muito mais satisfeita com o meu corpo. Já tô gostando de olhar no espelho. Claro que eu quero melhorar muito mais, porque eu tô quase completando 2 meses de academia, mas eu já tô fazendo a reeducação alimentar já tem 3 meses, né? E a gente vê os resultados aos poucos, não é de um dia pro outro, né? Então tem que ter paciência e persistência. Tá bom, meus amores? Agora eu vou fazer um mini tour pelo meu corpo, porque vocês estavam pedindo, né, pra ver como que ele tava. Então eu vou abaixar um pouquinho a câmera aí pra vocês conseguirem ver como que está o meu corpo, porque sim, eu já emagreci um pouquinho e tô muito feliz. Então eu vou mostrar pra vocês, tá? Pera aí. Ó, meus amores, então vamos lá. O que estava mais me incomodando, gente, que eu já percebo muita diferença, é o abdômen, né? Essa região aqui ainda tem bastante gordura pra perder, né? Ó, eu quero ficar mais magra que isso ainda, quero secar mais o abdômen e quero definir. Mas olha só, gente, já tá começando a aparecer aqui, ó. Olha isso. Ai, cara, eu tô tão feliz. E quero perder mais também aqui, né? Porque tem bastante ainda. Mas olha só como já diminuiu, gente, eu tô muito, muito feliz. Eu já consigo usar uma blusinha mostrando a barriga, né, usar um cropped sem me incomodar tanto, né? Então, isso é um ponto bem positivo, que eu tô muito feliz. E em relação aos braços, meus amores, ó, já perdi bastante aquela celulite que tava me incomodando, porque eu estava com bastante celulite nos braços. Ele ainda continua um pouco gordinho, né? Ele ainda tá mais gordinho, gente, é de família, é genética. Mas com o treino a gente dá pra secar sim, tá? Mas eu já percebi também que meus braços já emagreceram, né? Já diminuíram um pouco. E olha só, gente, tô muito feliz. E com os treinos, né, de braço e tal, de superiores, eles estão definindo também mais um pouquinho. São quase 2 meses de academia, né, gente? Não dá pra ver tanta diferença assim, mas a gente já consegue perceber algumas mudanças, né? Ai, tô muito feliz. E essa foi a minha semana, meus amores. Vocês gostaram de acompanhar mais uma semana? Voltando, né, à minha rotina. Como eu tinha falado com vocês no vídeo anterior, eu tinha parado um pouco de ficar tão focada, né? Eu tinha dado umas jacadas além, né, a mais aí que não podia. Mas como vocês viram também na minha semana, eu comi pastel, gente. Sim, eu comi pastel. Eu não estou com a consciência pesada, pelo contrário, eu comi o pastel com muito prazer, tá, gente? E outra coisa, vocês viram também o meu corpo, né? Que eu mostrei pra vocês a realidade. E vocês viram, gente, eu tô super feliz, eu tô bem comigo mesma. Eu tô emagrecendo, que é uma coisa que eu quero, né? Já perdi alguns quilinhos. Logo, logo eu vou comprar a minha balança, porque eu vou trazer vídeo da minha pesagem pra vocês. Apesar de não querer ficar viciada em balança e levar isso como base, tá? Eu prefiro muito mais me olhar no espelho, olhar pro meu corpo
e me sentir bem do que ver um peso ali na balança. Pra mim é isso que importa e eu espero que eu tenha motivado vocês, tá bom, gente, com esse vídeo. E como vocês viram também, né, gente, eu comecei a fazer jejum intermitente e vou continuar na próxima semana fazendo o jejum intermitente, porque eu percebi uma grande melhora, gente. Eu percebi que eu desinchei mais ainda, principalmente aqui nessa região abdominal, que é uma das coisas que estava muito assim, né, me incomodando. Então eu já percebi que também deu uma boa melhora, junto com a rotina de alimentação e de academia, né, gente, de exercícios físicos. O jejum intermitente é uma técnica aí, né, gente, pra gente emagrecer também mais rápido, tá bom? Não é uma coisa obrigatória, não. Nem todo mundo gosta de fazer, mas eu já fiz algumas vezes e voltei a fazer e tô me sentindo super bem, não passei mal, não fiquei com fome. Eu pensei que eu ia ficar com muita fome nessa primeira semana, mas até que não, foi bem tranquilo. Alguns dias eu fiz 14 horas, né? Um dia eu fiz 15 horas, né? Porque eu acabei me empolgando aqui em casa. E depois, nas próximas semanas, eu vou ver se eu consigo aumentar mais um pouquinho, tá bom? Eu vou esperar meu corpo se acostumar real com 14 horas. Aí depois eu vou aumentar mais, tá bom? Um super beijo, meus amores. Fiquem com Deus e a gente se vê em breve no próximo vídeo. Tchau, tchau!